Dia, boa tarde, boa noite. Aqui hoje amanheceu, ou melhor, a noite toda chovendo e ventando. E tá um vendaval agora muito forte, ventando muita coisa. Aí voltou a chover. Eu vou. Olha aquela árvore lá como é que tá. Lá pessoal, como é que tá? Tá ventando demais. Caiu tudo ali. O céu tá fechado. E ventando, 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 ventando. E chovendo, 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 chovendo.